Oi, Lucas, tudo bom? Oi, Flávio, tudo bem e você? Maravilha, ótimo. O áudio tá funcionando bem, perfeito. É, ótimo. Alô, e aí? E aí? Bom? Bem, você? A Flávia tá também na linha? Tá. Oi, Ávila, tudo bom? Tudo jóia. Já estamos com três pessoas que a gente. A gente conseguiu colocar aqui o QR Code, né? Esse QR Code dá acesso ao site. Sim, no entanto, eu não sei como eu não fico com o vídeo ligado, eu não sei se ele vai aparecer, mas eu vou colocar aqui no chat o textinho. Você tem. Ah, já vou testar aqui. Pode dar certo, viu? Deu certo mesmo. Você está conseguindo ver? Eu tô também. Ah, só precisava ver que a hora que abre a sala e ele expande o número de participantes, aí acho que o seu link ele fica fora. É, então. Não, mas não tem problema. Isso a gente ainda está ajustando. O importante é eu colocar o texto no começo, no final e no meio. Se vocês puderem colocar no começo e no final, tá mais do que suficiente. A gente fez isso na outra também e foi bom. Boa tarde, Amaury. Boa tarde, Amaury. Boa tarde, gente. Tudo bem? Tudo Boa ótimo. tarde. Está tudo em ordem, né? Oi? Desculpa. Está tudo em ordem, tudo funcionando, né? Tudo, a gente está te escutando bem. Você escuta a gente bem? Muito bem. Bom, Amaury, só para você não estranhar aí antes de. Agora que você entrou. A gente colocou aqui esse aqui do lado, na tela. É, a gente está fazendo uma campanha aí, de doação, a gente começou essa campanha, a gente está promovendo várias lives, a gente começou a deixar esse QR Code aí para os participantes também poderem, fazer uma doação aí da campanha que a gente está promovendo, tá? Então, Muito legal. poder usar Bacana mesmo. a pauta aqui para promover aí algo maior do que realmente Essas iniciativas têm se mostrado muito importantes, né? Porque a quantidade de dinheiro que está saindo do setor privado, principalmente em São Paulo, no Rio, né? Tem sido importante, pelo que eu posso falar. a gente ainda não entende ainda. A gente ainda não entende o real impacto de tudo isso, mas a gente sabe que Vai ser dramático, né? vai trazer a necessidade de solidariedade a muita gente. Conectar meu computador à tomada que estava acabando a bateria. Tá. O Chu, você conhece já? O Chu e o. Bom, o Piero você conhece, que vocês já são até sócios, né? O Piero foi sócio da Gávea durante muitos anos, depois foi para WP e hoje somos sócios de uma mesma empresa. É, Conheço exatamente. muito bem, porque ele é amigão. O senhor eu não conheço, eu não me lembro de tê-lo conhecido, mas já ouvi falar dele bastante. Tá legal. O Chu já tá entrando também aqui, ele acabou de me mandar mensagem. Oi, Ele entrou. Chu. Ah! Fala. Tudo E aí? bem? Tudo bom, Tranquilo, e Flávio? Tá me ouvindo? você? Sim. Estamos Tudo bem? ouvindo. Tudo bem, Amaury? Não te Boa conheço tarde, tudo pessoalmente, bem? Como só de vai? nome, né? Tudo Pois bem? é, também estava falando exatamente isso agora há pouco. Tantos anos, Não né? E a tive. gente. Eu Me conheço esbarrou. muito bem o Piero, né? E todas as vezes que eu ia até o Gávea para criar alguma coisa em conjunto, eu acabava falando com ele, né? Então.
Mas é um prazer te conhecer, viu? Igualmente. Ele até me falou que vocês almoçaram juntos aí algumas semanas atrás, né? Eu verdade, de vez em quando. De vez em quando eu touch bases com ele. É bom, bacana. É, mas tem uma história interessante que quando comecei em private equity, a Mauri, até para o Lucas e o Guilherme saberem, mas quando eu comecei na TMG Capital Partners, e estou falando assim de 90 e pouco e tal, aí o Piero, que ele acabou de entrar... Tá? Piorou o nível da conferência aqui. Mas eu agora baixou o nível? Você convida qualquer um, problema de vocês, cara, eu não quero nem saber, mano. Aí eu estava contando, Piero, que aí a gente convidou o Piero para ser um dos sócios da TMG. Só que o que aconteceu? Eu sou santista e o Piero também é. Então eu quis levá-lo para a TMG, só que o outro sócio era São Paulino. Sim. Aí a preta para o Piero. O Chico, né? É. Natural. Não, é brincadeira, Madre, é brincadeira, brincadeira. É santista demais do mundo, gente. Ninguém aguenta. O Mauri marcou 23 anos de dor, depois ele achou que tinha que te contar isso aí, vou contar para você, viu? Ô, Chu, deixa eu só fazer um disclaimer aqui, tá? A partir de agora, a gente, apesar de não ter o link no YouTube, os participantes eles já estão escutando aqui a interação, tá? Então, assim, tá bom. Assim que a gente começa, mas a sala ela fica aberta para os participantes do Zoom, tá? Tá, bom, perfeito, Pierre, sem problema. Eu tava comentando com a Mauri aqui, que a gente tem, não sei se vocês todos estão vendo na nossa tela aqui, mas a gente tem também o QR Code aqui. Bom, o Chu conhece já da campanha da XP, mas a gente está usando aqui as lives que a gente está promovendo também para fazer aí o marketing da nossa ação aí de Juntos Transformamos, para ver se junto com a audiência que a gente está angariando aqui consegue também juntar recursos aí adicionais para a nossa campanha. Ok. Então, você tá me ouvindo bem? Sim. Se tiver um fone, é melhor. Hein? Eu estou apanhando os meus fones aqui hoje de uma forma horrorosa, mas eu vou tentar de novo aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Vamos ver. Senão eu vou mudar aqui mesmo. Espera aí. A gente encaminhou para vocês uma ideia de uma pauta aqui, mas a gente sabe que a interação entre vocês três já é ótima, então fiquem à vontade aí para adaptações e. Não, sem problema aqui. Tá bom. Eu estava dizendo, Piero, que conheço o Mauri de nome, mas eu não tinha tido o prazer de conhecê-lo pessoalmente, porque todas as vezes que eu ia lá no Gávea, falava com você, né? E acabava não falando com ele, né? Então, acabei nesses anos todos não tendo o prazer de conhecer o Mauri pessoalmente. Mauri é parceiro, cara, parceiraço. É. Anos de parceria. Perfeito. Eu tô apanhando do meu, tô apanhando essa porcaria minha aqui hoje. Nossa, deixa eu tentar de novo aqui. Peraí, deixa eu ver. Junto comigo aqui, né, a gente também tem o Pogete do nosso lado, que faz a cobertura de financial sponsors do lado do investment banking, e o Pedro Fagundes, que é do nosso time de research, que entre outros setores aí cobre o setor de varejo, e depois o Pedro, né, pode completar aí quais outros setores aí você cobre. Boa tarde, Amaury, Piero, Chu, Lucas. Tudo bem, Pedro? Tudo ótimo, e vocês? Tudo bem. Eu sou analista de varejo, eu cobrindo ações desde 2012, e o setor de varejo especificamente desde 2015. Trabalhei antes no Goldman Sachs um período também no BBI, e estou na XP desde o ano passado. Estou cobrindo varejo e comecei a cobrir tech
meio forçadamente no início, dado o IPO de LocalWeb, né, que a gente participou, felizmente. Mas a ideia é que a gente expanda a cobertura de tecnologia também, para TOTOS, links, etc. Legal. E o Lucas vem da onde, Lucas? Eu comecei no BBA em 2009, em IB, aí depois passei pelo Deutsche durante 4 anos. Trabalhei com o Bruno Maimone lá, que hoje está mesmo, mas trabalhou com você. É. E hoje ele está lá, no Warburg, com o Piero. É, exatamente. Depois passei pelo Santander e por último estava no MNP. Aí me juntei agora para ajudar o Guilherme nessa frente aí. Legal. Eu ainda estou apanhando os meus fones aqui. Vou tentar mais uma vez. Se não der, eu volto. E o Piero, não tá? A gente consegue te escutar bem. Eu estava mais preocupado se você estava escutando a gente. Não, vocês estão escutando bem. Não tem problema nenhum. Tem algum tema aqui que a gente deveria evitar ou... Acho que não. Eu dei uma lida, acho que tudo é fera aqui. Vamos explorar. É mais como vocês quiserem, conduzir do ponto de vista de o que seria mais interessante para essa audiência, né? Acho que tem algumas coisas. Eu tenho um pouco aí, obviamente, deixo à vontade de vocês aí, quem está moderando, o Guilherme, enfim, o papel também de institucional de presidente da BVCAP, né? Então, tem algumas coisas que possivelmente eu vou tomar um pouquinho mais de cuidado para comentar, porque senão vocês vão falar, vou falar institucionalmente, não só como gestor. Se tiver alguma coisa um pouquinho mais delicada, eu jogo para o Chu, jogo para a Mauri, não tem problema. Eles se viram bem. O Mauri, que ele está dizendo o seguinte: se tiver que descer o cacete, é a gente, ele vai ficar no muro. Eu prefiro assim também, viu? Depois o governo vem para cima de nós, viu? Mais do que a gente tem brigado lá com a questão da receita, né? Quer dizer, então... Verdade. Precisa de mais conflito, né? Assim, a audiência é bem focada nos profissionais aí da indústria, tá, gente? E também empresas que são clientes do nosso time de investment banking, que a gente está próximo, seja em processo de IPO ou M&As. Então, assim, tem como vender o peixe aí também de vocês aqui, porque tem uma audiência boa para vocês originarem potenciais deals aí, né? Isso é bacana. Vocês têm acompanhado as outras lives que a gente tem promovido? Acho que o Chu já deve estar mais familiarizado, mas a gente tem promovido vários webinars de diferentes setores, com diferentes players, e tem sido bastante interessante a dinâmica. Não sei se vocês têm recebido. Acompanhei uma ou outra, mas não dá para ver tudo. Tem evento demais, na verdade, mais do que a gente consegue assistir. Né? O pessoal da PTX, né? Eles já participaram de tudo. Eu vi a do Paulo Guedes também, foi muito legal, né? O mais impressionante dessa época toda aqui é assim, os dias que você senta na frente do computador às 8h30 da manhã e levanta às 8 da noite com meia hora para almoçar, é uma coisa assim, é impressionante, é um ritmo assim que parece aqueles dias de escritório, você tem uma reunião ligada, seguida na outra e tal. Tem dia que não dá para levantar da cadeira, negócio impressionante. A gente ainda tem o tempo de deslocamento entre uma reunião e outra, né, Piero? A gente é literalmente desligar um Zoom e entrar no outro. Nesse momento, assim, muito com empresa de portfólio, né? Essas primeiras semanas foram muito...
muito intensas para organizar um pouco, né, botar os comitês, tentar montar, né, a palavra não é comitê de crise, né, mas você tem lá comitê de caixa, ficar em cima, prestar atenção, dar um pouco de operacionalização, o que olhar, como olhar, entender a temperatura de alguns negócios. Primeiras duas semanas foi uma coisa de maluco, quer dizer, as coisas iam para baixo, para cima. Agora você consegue já ver algumas tendências, algumas coisas, mas tem sido bem intenso, viu? Tem sido bem intenso. Que quebrou o paradigma em relação à falta de produtividade no home office também. Não tem falta de produtividade no home office. Exato, tem, não existe. Tem aumento de produtividade. Né? Só aumenta. Pior que é isso, mano. Pior que é isso, mano. Acho que vocês não têm muito esse problema, né? Que a gente já foi algumas vezes nos escritórios aí, vocês têm problema de espaço, mas a gente estava imaginando uma expansão lá dentro da XP. Acho que pela dinâmica aqui de home office, acho que a gente pode até segurar, porque tem que ser muito produtivo. Em algumas até bem mais produtivo que as outras. Cara, você começa a perceber que você vai precisar de muito menos espaço físico, né, para os vários negócios. Mas assim, eu ainda acho que nesse negócio da gente, principalmente quando a gente fala de sociedade, construir relacionamento com empresas a longo prazo, a presença física é muito importante, não adianta. Não adianta. A gente não tá fazendo trade só, não está fazendo. Quer dizer, tem que olhar no olho, as pessoas têm que ver, né? Não adianta. Eu sou muito dessa linha. É bem isso, eu concordo. Acho que o que acontece no limite é que, às vezes, em alguns cargos de liderança, isso é percepção minha, pelo menos, existia um certo receio em relação à percepção que ficaria em relação ao home office. E eu acho que, principalmente para cargos de liderança, ter esse tempo mais de reflexão, de sentar e pensar sem interrupção, acho que acaba sendo até mais produtivo do que para outros tipos de cargos. Eu acho que isso faz uma diferença enorme, isso que você acabou de falar. Eu imagino que vocês, é o que vocês falaram, a rotina de vocês tem muita interrupção, né? E agora vocês têm. É que o home office, quando é uma coisa isolada, leva a um misreading, né? De que o cara está lá fazendo corpo mole em casa e tal. Exato. Quando passa a ser uma coisa que passa a ser um novo hábito, tá? Passa você enxergar sob um outro ângulo e ter disciplina para isso. Aí você começa a ter consciência e até produtividade e até acima da média, né? Esse é o ponto. Exato. Então, eu acho que essa Covid, em termos de funcionalidade dos escritórios, essa é uma coisa, é um procedimento que vem para ficar. Bom, gente, acho que a gente já deu o horário aqui. Se vocês permitirem, a gente começa. Eu acho que a gente já está há algum tempo aqui batendo papo, mas a gente começa aqui com... Primeiro agradecendo aí aos três em participar desse webinar relacionado ao setor de private equity aqui no Brasil. Acho que a gente já era uma pauta que muitos dos nossos clientes estavam demandando já há algum tempo, escutar referências do setor. A gente acha que trouxe aqui um time bastante estelar aqui para falar sobre isso. Tá? Então, para apresentar todo mundo, primeiro o Piero Minardi, ele é Head do Warburg Pincus aqui no Brasil. Né? Depois eu vou deixar ele falar um pouco do fundo e também sobre algumas das investidas, mas além de presidente além de head do Warburg Pincus, também ele é presidente da BVCAP, então conhece tudo sobre a indústria. O Amaury Baier, ele é head do Private Equity do Gavi, tá? Já também vivenciou o outro lado, depois eu deixo ele explicar um pouco da história dele. E o Xu Kong, que recentemente se juntou à XP e também recentemente levantou um fundo de muito sucesso aqui através da nossa base,
fundo de quase 1.3 bi, tem um histórico no setor bastante extenso. Tá? Junto comigo, bom, eu sou o Guilherme Ávila, eu toco a cobertura de financial sponsors dentro do investment banking da XP, entre outros setores também. E tenho comigo o Lucas Pogetti, que faz a cobertura do setor junto comigo no time de investment banking, e o Pedro Fagundes, do nosso time de research, ele é responsável, dentre outros setores, pelo setor de varejo. Tá? Antes da gente começar e eu passar a palavra para os participantes aqui, eu só queria reforçar, a gente deve estar, todos que estão participando devem estar conseguindo enxergar um QR Code na nossa tela. Ele é para a gente reforçar aqui a campanha que a XP encabeçou do Juntos Transformamos, que visa aí auxiliar e doar cestas básicas para as famílias carentes nesse contexto que a gente está vivendo aí de crise relacionada ao coronavírus. A XP encabeçou a campanha com mais de 25 milhões de reais de doação e depois doou mais 5, a gente já está em mais de 30 milhões. E o objetivo é a gente atingir 50 milhões de doação. Aqui, de novo, a gente está promovendo uma série de debates e a gente achou que essa era uma iniciativa legal para utilizar também essas lives que estão sendo muito informativas para também trazer doação e para a nossa campanha. Tá? Dito isso, acho que eu queria começar com as considerações iniciais aí de cada um dos participantes. E aí, nessas considerações iniciais, a ideia é mais na perspectiva de vocês, gestores de fundo de private equity, o que vocês já entendem sobre o atual momento dessa crise relacionada ao coronavírus na indústria como um todo, né? Eu sei que vocês já vivenciaram outras crises, mas como essa crise se relaciona com a outra do ponto de vista de gestão de portfólio? E nessas considerações iniciais, eu peço aí a palavra de vocês durante 3 a 5 minutos para dar um contexto geral e a gente vai depois esmiuçando os temas mais específicos. Tá? Eu vou começar pelo Amaury, e aí, Amaury, acho que, de novo, do ponto de vista de vivenciar outras crises, eu acho que você vivenciou outras crises também do outro lado, lá do governo, acho que você pode também contribuir aqui com algumas, uma perspectiva bem relevante. Obrigado, Guilherme, boa tarde a todos. De fato, enfim, pela minha idade, pela minha experiência profissional, eu tive contato com crises de naturezas diferentes ao longo do tempo. Eu trabalhei no governo Collor, no início da minha carreira, depois eu voltei para o setor privado, depois trabalhei no governo Fernando Henrique, no Ministério da Fazenda, onde, evidentemente, várias crises ali se sucediam quase que rotineiramente. E enfim, depois disso, passei um ano no Banco Mundial e, na sequência, me juntei à Gávea, isso em começo de 2004, onde eu estou até hoje. E mesmo na Gávea, tivemos aqui a experiência da crise de 2008, 2009 também. Mas, abreviando aqui a minha avaliação, essa crise não tem nada a ver com as crises pelas quais nós já passamos. Eu não me lembro de nada tão profundo, tão dramático. E sempre verdade que a pior crise é que a gente está vivendo, no momento em que a gente está vivendo a crise. Mas eu acho que não é só isso. Eu acho que essa crise é realmente mais profunda. Ela traz uma incerteza brutal em relação aos seus desdobramentos. Essa incerteza está ligada, inclusive, à dificuldade de precisar o caminho desse vírus, enfim, quantas reincidências ele terá, para poder avaliar os impactos econômicos que ela terá, não só no Brasil, como no resto do mundo. E ela terá implicações também no sentido de acelerar as tendências que já estavam se insinuando. A gente falava há pouco aqui de home office, do uso da tecnologia, mas isso vale para o comércio eletrônico, vale para várias outras coisas.
que estão acontecendo e que a quarentena está obrigando não só nós brasileiros, mas o mundo todo a experimentar de forma mais intensa, até por falta de opção. Então, tem esse lado que vai afetar o mundo empresarial, a demanda, os hábitos de consumo, e tem, por fim, até questões geopolíticas. Quer dizer, as pessoas estão se dando conta, por exemplo, que é algo que foi ressaltado, muito bem ressaltado essa manhã pelo presidente Roberto Campos, no seminário que foi organizado, questões geopolíticas do tipo, olha, os governos estão se dando conta que não deveriam ter deixado a concentração de produção que se vê na China de materiais hospitalares, se vê na Índia de princípios ativos de medicamento, porque isso deixa o mundo inteiro muito vulnerável no setor de saúde. Então, até esse tipo de coisa, esse tipo de reflexão, essa crise vai trazer. E isso, todas essas razões a fazem muito distinta das crises que a gente já vivenciou. Enfim, queria apenas começar com isso antes da gente se aprofundar um pouco mais nas questões ligadas ao private equity propriamente dito. Não, legal. Eu vou passar então para o Piero e depois para o Chus. Piero, acho que para você fazer as considerações iniciais e a gente já aborda os outros temas. Obrigado aí pela oportunidade. Também, bem rapidamente, assim, muito difícil detalhar alguma coisa do ponto de vista macro depois do Amaury falar, né? Eu tenho aí, junto com o Chung, a gente tem aí uns bons 20 e poucos anos de experiência de private equity, a Amaury também, nós somos sócios da Amaury na Gávea durante 9, 10 anos, passamos 2008 ali juntos, né? Eu acho que nenhum de nós viu uma crise para a Eurec desse jeito. Eu passei lá desde 99, da desvalorização cambial. Pegamos aí o momento de transição do Lula, a explosão da bolha, depois 2008. Enfim, essa aqui, de fato, né, ela pegou todo mundo de surpresa do jeito que veio. Né? Difícil avaliar o tamanho, né? Difícil entender como é que vai sair, se vai sair em W, se não vai. A missão ou a dificuldade que a gente tem nesse momento, ela é parecida no dia a dia, eu acho, com 2008, no sentido de que a gente está vivendo um dia depois do outro sem saber o terremoto como vai ver, mas aqui o inimigo é diferente e ela é global e está pegando todo mundo do mesmo jeito, né? É um momento difícil, inclusive para os próprios gestores das empresas, e a gente tem que estar muito perto deles, para dividir, inclusive, o peso das decisões que estão sendo tomadas. Nessa hora, a gente vê aí o CEO das empresas da gente muito solitários. Né? A gente tem que dividir a carga com eles do que está sendo decidido, para que lado vai. Né? A gente vê muito, assim, o que é diferente aqui, até num outro conversa que eu tive hoje, isso aqui é quase como se fosse um... É uma crise de oferta, né? Quer dizer, a gente tá tendo uma crise de demanda, como a gente teve, como foi aí a recessão de 2014. Aqui a gente não está tendo quase oferta de serviço, de produto, tá tudo muito, muito parado, né? Então, eu acho que do ponto de vista macro, isso exige algum tipo de, com os graus de liberdade que o país tem vindo da crise que veio, saindo, quer dizer, a gente está acabando de sair de uma crise. As ferramentas e os graus de liberdade que a gente vê o governo ter aí, eles não são tantos assim, né? Quer dizer, o fiscal não existe, vai ser saída de estímulo muito pelo lado monetário, enfim, uma série de considerações que eu imagino que vocês todos tenham ouvido aí, nenhuma delas, né, parece divergir ou estar errado, para mim parece esse mesmo, né? E aí tem que destacar muito a atuação do Banco Central nesse momento, o lado positivo, a maneira como a gente está vendo, principalmente como o Banco Central agir, e acho que tem que destacar também o lado negativo, quer dizer, a falta de liderança que a gente está vendo, do ponto de vista do governo, desses conflitos todos, preocupa, francamente. Né? A gente não vê nenhum outro país em que a gente tenha
um conflito tão grande no alto escalão, do ponto de vista político, todos os problemas que a gente está vendo. Né? No momento que o país mais precisa liderança, mais precisa um norte, precisa um rumo, a gente se vê aí com polarizações francamente absolutamente inúteis. Né? E eu acho que não dá para a gente não pôr isso na conta do risco específico, não sistêmico, que o Brasil tá agregando à própria crise. Né? E tem consequências, a gente pode falar um pouco disso aí, né? Mas é um momento muito assim, a gente não sabe para que lado é mais curta essa neblina para sair, mas para mim é um fator de preocupação maior no momento, é um pouco essa bateção de cabeça política que a gente está vendo aí. É absolutamente inútil, desnecessário, né? E eu acho que a gente precisa chamar a liderança, todas as lideranças desse país, a razão, porque isso vai levar a gente a lugar nenhum, só vai prejudicar. Eu paro por aqui, tá? Acho que isso aí é um conceito, né? Todo mundo concorda que tudo que a gente menos precisa é esse tipo de ruído nesse momento que a gente está vivendo. O Chu, passo a palavra para você. Tá bom. Tá. Bom, eu comecei a minha vida em private equity em 97. Portanto, eu tenho já uns 22, 23 anos de experiência em private equity, tendo fundado dois fundos de private equity, o TMG e a Actis. Fiz alguns deals visíveis como Odontoprev, XP, Stone, Cruzeiro do Sul. Mas com essa experiência toda, hoje, eu concordo 100% com a Mauri Ribeiro. Eu nunca vi uma crise dessas, onde você não sabe onde começa, você sabe que vai terminar, mas você não sabe quando, você não sabe se está no começo do começo, se está no meio do começo, enfim, é difícil de avaliar o real impacto. Agora, como eu venho do mundo real, eu chamo atenção, tá? Não vou entrar no lado macro, como eu disse, que o Amaury é a pessoa, como bem disse o Piero, é a melhor pessoa para endereçar esses pontos, e para o lado pragmático, eu diria o seguinte: os hábitos de consumo mudaram. Então, do âmbito do investidor, a gente tem que prestar atenção. E do âmbito de empreendedores e empresários, eles também têm que prestar atenção na criatividade dos seus modelos de negócios. E daí eu paro aqui por essa introdução. Não, legal. Ô, Chu, se você me permitir, eu vou tentar dividir aqui até para organizar o fórum, entre as ações relacionadas às empresas de portfólio, entre o Piero e o Amaury, e as dinâmicas relacionadas a novos investimentos com você, até para aproveitar aí o que você está vendo aí do ponto de vista de investidor, dado que você recentemente captou um fundo conosco. E aí, obviamente, o Piero e o Amaury tá tendo que fazer aí uma gestão de crise em portfólio que é existente já no Warburg e no Gavi. Então, essa primeira pergunta eu vou passar para os dois. Então, eu queria que vocês, de uma maneira muito, muito sucinta, tentassem resumir aí o que vocês já viram do ponto de vista de portfólio e indústria das empresas que vocês têm como investida. Quais são esses primeiros impactos? Como vocês estão, do ponto de vista de gestor de private equity, tendo que, como você disse, Piero, colocar mais a mão na massa lá do lado dos gestores das companhias para fazer a gestão dessa crise? Qual o tipo de comitê que vocês organizaram para organizar, do ponto de vista estratégico, os próximos passos das companhias? Porque a gente sabe que, nesse momento, todo o auxílio para o gestor deve estar sendo extremamente relevante. Então, eu começo também de novo com... Talvez agora eu vou começar com o Piero e depois com o Amaury, para dar um pouco mais de cor para a gente como está sendo essa dinâmica. Tá. A gente tem hoje 7 empresas no portfólio, né? Então, e o portfólio é um portfólio muito, muito amplo, né? Ele vai desde varejo, com PECs e restock, até empresa de tecnologia como a Americanet, enfim, empresa de ISP, de fibra ótica. A gente tem escola Eleva, enfim, Eleva Educação, que é uma das líderes aí na educação básica, né? Então, um portfólio muito variado e, obviamente, cada uma tem seus problemas, questões diferentes aqui, né?
Na linha do que o Chu falou, a gente está vendo, por exemplo, num negócio específico nosso como a Pets, a gente está vendo algumas coisas acelerarem muito, né? E a gente já está começando a pensar as reais consequências dela. Quer dizer, a gente tinha uma expectativa para o crescimento online, do canal online da empresa, em que a gente achava que ia chegar num determinado volume de venda em 3 ou 4 anos no online, e já chegamos lá em 2 meses ou 3 meses, né? Não é segredo para ninguém que a gente estava com a Pets aí preparando para o IPO. Obviamente a gente tinha uma série de projeções sobre esse tipo de coisa, né? A Pets foi considerada um produto essencial, então está aberto, a gente está vendo a reação. E a gente está, num caso específico na Pets, já se perguntando ou internalizando isso, dizendo quanto desse volume que virou online vai ficar online, não vai voltar para o offline, né? E que consequências isso tem no desenvolvimento do negócio aqui para diante, do ponto de vista de modelo de negócio, tamanho de loja, skill de pessoas que você vai precisar ter agora versus o que você previa ter nas lojas. A gente tem a omnicanalidade da Pets, é uma história super bem sucedida, né? Ela está muito bem implantada, tá mostrando seu resultado aqui. Então, esse é um aspecto da crise, quer dizer, como isso muda os planos futuros de uma empresa que, obviamente, vai sofrer, como todo mundo sofre, mas está muito bem posicionada em relação à boa parte do varejo, dado o tipo de serviço que ela presta e tudo, né? E tem as empresas em que você, de fato, vai no dia a dia olhar a questão de caixa, olhar as suas alavancas, olhar, né, como é que você está protegido, o colchão que você tem para atravessar esse tipo de crise. A própria Pets, a gente tem discutido muito como a gente vai ajudar os fornecedores da gente. Quer dizer, aqui tem uma questão do stakeholder, não é só uma questão da empresa em si, mas dos stakeholders que estão ali, né? Quer dizer, eu tenho uma cadeia de fornecimento, eu preciso dessa cadeia de fornecimento, eu preciso que essa cadeia de fornecimento passe por isso, né? Então, qual vai ser o meu papel? Vou lá apertar esse cara, porque eu preciso pesar meu caixa, ou vou ajudar esse cara a sobreviver, porque na hora que eu sair eu vou criar as parcerias que eu preciso, etc. Então, né? E tem empresas que você tem que mesmo sentar no caixa e olhar e falar, olha, eu preciso ver o que está vindo, a onda que vem aí do meu contas a receber e como é que eu reflito isso no meu contas a pagar, como é que eu mantenho, né, as minhas obrigações, os meus empregados, como é que eu me preparo. E eu acho que esse é um ponto que a gente tem que começar a pensar, porque vai acontecer daqui a um ano, quando a gente sair da crise, em questões trabalhistas, por exemplo, em questões de que você tem que estar documentando muito bem o que você está fazendo com os seus empregados hoje, do ponto de vista de expô-los, que eles têm que trabalhar, etc., e mostrar que você está dando a eles a segurança, que você está higienizando, que você não... Né? Porque isso aí vira ação trabalhista daqui a um ano se você não fizer isso direito. Quer dizer, uma série de questões que estão vindo aqui, que você tem que começar a pensar no dia a dia e as consequências, que são coisas que a gente não pensaria no momento normal. Então, esses comitês, eles têm que ir muito além da questão de caixa em si, né? Eles têm que ir muito além da questão de eu sobrevivo, eu pago, etc, etc. Eu tenho que pensar como é que essa empresa vai sair daqui, os riscos adicionais que isso aqui está trazendo, né? E esses stakeholders todos que estão em volta. É uma forma um pouco mais, falta de palavra, mas é uma forma mais holística de olhar para esse tipo de coisa. Porque senão você fica muito só no seu e não adianta, né? Como eu acho que o Amaury colocou muito bem, a gente está todo mundo muito integrado em várias cadeias diferentes, em várias consequências diferentes. Quer dizer, como é que você preserva o capital humano numa situação dessa? Que é uma questão muito importante, né? É muito fácil demitir, mas assim, do mesmo jeito que você demite, você vai ter que admitir numa saída, né? Então, na saída da crise, a gente tem a empresa de logística Sequoia, que é uma empresa que ela é grande fornecedora de vários dos sites, Amazon Prime, Mercado Livre, enfim. Tá. Assim, a gente tem uma carga de trabalho hoje nessa empresa que não tinha. A gente estava fazendo mais do que o Black Friday, né? Quer dizer, e no primeiro momento a primeira reação foi
vamos cortar, vamos segurar custo, pelo amor de Deus, etc. Esse negócio sempre com as margens um pouco mais apertadas, os contratos, né? Mas sabe o que? Se a gente tivesse feito isso, a gente não ia estar dando conta do trabalho que a gente tem hoje. Quer dizer, então, vira um negócio de dia a dia, uma coisa muito maluca, né, nesse aspecto, né? E aí vocês têm interagido o quê? Diariamente com as companhias? Vocês têm alocado gente dentro das companhias? No fundo, obviamente vocês têm indicações, mas existe a necessidade de levar pessoas do tipo de investimento para dentro do dia a dia do negócio nesse momento? Eu acho que depende muito da companhia, né? A gente tem algumas companhias que sim, a gente tem muito mais do ponto de vista de dividir esse pensamento, colocar as questões, ter certeza que a gente está focando no essencial sem perder o periférico, né? E muitas vezes, de novo, as empresas estão muito atabalhoadas, às vezes não conseguem pensar, a gente tem que fazer um pouco desse papel, dizer, vamos pensar nisso aqui também, vamos ser uma mão de obra, a gente aqui complementar ao que tem a própria empresa, né? Algumas outras empresas a gente tem mais tranquilidade. A Mauri, eu, né, o Gordo e o Galo somos sócios na GPS, que é uma grande empresa de limpeza, manutenção e tal. Tem um time lá que passou pela crise de 2016, passou muito bem e tal. Então, essas são empresas que a gente olha menos. A gente, né, mas, de qualquer forma, a gente tem feito coisas assim, fóruns de CEO, de CFOs, colocar todo mundo junto para conversar. Eu tenho no meu time três CEOs que são consultores nossos: o Alan Belda, que fundou, que abriu o Orbe aqui no Brasil, o Claudio Ali, que foi CEO da Raia Drogasil, a Sônia Rest, que foi proprietária da Lina. A gente tem colocado essa turma para conversar com os CEOs também. Quer dizer, a gente faz o que dá para ajudar nesse aspecto e tem sentido que tem feito muita diferença. Porque, assim, de fato, os times, eles ficam muito, né, e muitas vezes alguns times sentem aquele peso do acionista que está ali, que como é que eu reajo, como é que eu faço. Não, a gente não está aqui para cobrar, a gente tem que estar aqui para ajudar. Porque nem a gente sabe para que lado esse gato vai pular, francamente, né? Mas o negócio, a principal função, eu digo para eles todos, a gente tem que sair com esse navio apontado, desse navio apontado para o lado certo. O trabalho da gente é tentar fazer com que a gente aponte para o lado certo. E aí envolve toda essa mídia de questões como essas aí que eu coloquei, que tem sido o principal enfoque e tem sido as últimas três semanas. Assim. É uma empresa que você tem que ir lá todo dia, tem que fazer, tem horas que você tem que falar, faz de novo, vamos pensar desse jeito. Então, tem outras que você não precisa fazer nada. O pessoal já vem, só de sentir que você está junto. Assim, bem mais resumido aí possível. O Amaury, antes de você contribuir aqui nesse aspecto e falar um pouco em uma visão geral, acho que muito do que você está fazendo também é em linha com que o Piero está adotando lá dentro do Warburg, mas também para explicar para a gente como que vocês têm se dividido aí entre o time de investimento e o time de gestão de portfólio nesse momento que obviamente começam a surgir algumas oportunidades. Tá bom, deixa eu só complementar um pouquinho aqui em relação à questão que o Piero respondeu, que eu acho que muita coisa a gente pensa absolutamente igual e age da mesma maneira. Eu queria só, pelo menos do nosso ponto de vista, que também temos umas 7 empresas investidas, uma em conjunto com a WP, como disse o Piero, cada uma tem a sua especificidade. Tem algumas que estão indo melhor do que estavam indo em função da crise, enfim. A gente não sabe direito se isso é algo de curto prazo, se isso vai se sustentar nas próximas semanas ou nos próximos meses. Então, regra geral, para todas as empresas, a gente tem feito o seguinte exercício, né? Que é, número um, vamos reforçar a estrutura de caixa da companhia, tomar dinheiro, se tiver oferta de crédito, vamos tomar, vamos pagar um prêmio por fazer isso, mas a gente prefere, dado o enorme grau de incerteza que existe hoje em relação aos desdobramentos dessa crise, a gente prefere ficar mais robustecido. Vamos tomar dinheiro, número um, vamos planejar reduções de custo imediatas em empresas que estão sofrendo, que estão tendo, digamos, impacto nos seus resultados.
ver o que é possível melhorar. Óbvio, a mesma preocupação do Piero, não é para perder oportunidade ou espaço de crescimento, mas simplesmente para, por exemplo, se aproveitar de forma correta das mudanças de legislação que o governo possibilitou, ou enfim, colocou à disposição das empresas. A gente tem que tirar proveito disso, tem que implementar, e vai carregar algum risco? Possivelmente, porque a Justiça do Trabalho, como estava implícito na fala do Piero, ela pode interpretar as coisas de outra maneira daqui a um ano. Mas eu acho que cabe olhar e enfrentar as reduções, as batalhas de redução de custo quando necessário. E, sobretudo, ter planos B. Se a coisa piorar mais, piorar bastante, o que que a gente vai fazer? Planos de contingência que a gente começa a pensar para poder ter uma velocidade de reação maior lá na frente, se isso fizer sentido, se isso for necessário. O longo prazo, claro que vai estar sempre presente, mas eu confesso que a gente não tem conseguido pensar muito no longo prazo nesse momento. Estamos mais focados na gestão da situação que se coloca agora. E, enfim, por fim, eu queria dizer em relação a essa matéria que a gente tem um contato, tem uma aproximação entre o conselho e as diretorias das companhias, portanto, a gente está mais próximo, mais disponível, mas também a gente não pode invadir o espaço de gestão, porque isso acaba atrapalhando os gestores. Eles têm um dia a dia, têm uma rotina, não podem ficar ouvindo as ansiedades do conselho o tempo todo. Então, a gente precisa ajudá-los a enfrentar as situações, alertar para os riscos que a gente enxerga e apontar sugestões, mas não pode impedir que eles exerçam digamos, o seu trabalho de gestão, que é importantíssimo nesse momento. E algumas empresas têm surpreendido a gente, a GPS é um exemplo, na capacidade de adequação da companhia à situação de hoje. Outro exemplo do nosso portfólio, sem prejuízo de outras aqui, que também estão fazendo um excelente trabalho, Pascoaloto está fazendo, uma empresa digamos, de cobrança, portanto, muita gente, muito call center, é complexa a adequação da operação da empresa a essa crise, a essa natureza sanitária dessa crise, mas foi capaz, com uma velocidade muito grande, de colocar a parte significativa do atendimento em home office, com a tecnologia aceita pelas instituições financeiras, que são os maiores clientes da empresa. Enfim, para citar alguns exemplos. E as situações, como eu disse, são diversificadas, que a gente tem desde Porto até empresa de tecnologia, Vertex, passando pelo varejo de pets, como a Pets, a gente tem uma empresa chamada Mundo Pet no Nordeste, que é uma rede que está começando e está com um plano de expansão robusto, isso obviamente tem que ser revisto num momento como esse, porque não dá nem para construir as lojas com as quarentenas todas. Enfim, cada situação é uma situação. A gente não divide os nossos times, indo para a sua segunda pergunta, entre time de investimento e time de monitoramento das companhias. É um time só. Então, a gente continua olhando algumas oportunidades e tem coisas interessantes, mas a gente não tem nenhuma ansiedade em evoluir, porque é muito difícil precificar valor de companhia nesse momento. Eu diria que é um exercício quase impossível, porque a incerteza é brutal. Assim que nós estamos vendo na Gávea, é realmente uma incerteza muito grande e uma dificuldade muito grande, portanto, de você aproximar as posições de empreendedores com as posições de quem está assumindo o risco nesse momento
de entrar no quadro societário das companhias. Já no mundo de pipes, talvez tenha já um ajuste de preço que permita algumas operações. Nós não estamos olhando nada no momento nesse particular, mas talvez seja um bom campo para se explorar. Bom, Guilherme, deixa eu dar um pitaco aqui. Claro, claro, fica à vontade. Guilherme, embora eu tenha levantado o dinheiro do fundo agora, e eu não estou enfrentando os problemas como o Amaury e o Pedro estão enfrentando, mas como já milito na área, eu pegaria o que o Amaury falou e o Piero de uma forma muito objetiva e pragmática. Eu diria para os ouvintes que, para nós gestores de fundos de private equity, esse é um momento de apoio total ao sócio-gestor, tá? Em dois ângulos. Tá? É o ângulo do caixa, tá? E a gente seja alavancando, seja trazendo dinheiro novo para apoiar, para que ele sinta esse conforto e esse apoio do gestor de fundo de private equity. E o segundo, como bem falou a Maurício, é um plano contingencial. Por quê? Porque cada empresa tem sua característica específica. Não dá para a gente desenhar qualquer coisa. Então, cada coisa a gente tem que sentar no conselho, apoiar os caras e construir a quatro mãos um plano estratégico contingencial. É isso. Ô, Xu, deixa eu aproveitar esse seu ponto, que eu até pegar um pouco de algo que o Amaury comentou. Obviamente, você tem as questões de governança, né, e o nível de governança que você tem em cada uma das empresas do portfólio. Esse nível de governança, você acaba passando algumas linhas aí, a empresa ela fica mais suscetível a receber, ter uma gestão mais ativa do momento que nem esse. Como que vocês endereçam tudo isso para, obviamente, preservar aquilo que você tem dentro dos seus apoios de acionistas lá e a necessidade real aí que a demanda para a gestão de crise. Tá bom. Então, deixa eu falar, Guilherme. Eu, obviamente, que tem que endereçar esse ponto dependendo de como é que você entrou na empresa, como controlador ou como minoritário. Então, as governanças mudam. Tá? Então, normalmente, eu digo que em private equity a gente sempre procura o que a gente chama de governança protetiva. Tá? Só que é o seguinte, governança protetiva, ou qualquer nome que a gente dê, é papel, é regulamento. E num momento como esse, eu, como gestor de private equity, eu deixo o papel de lado. Eu uso o meu bom senso. O bom senso é, se eu tenho que ajudar, depois a gente ajusta o papel. Tá? O importante é, nesse momento de crise, se adaptar às necessidades e apoiar o sócio-gestor. Não sei se os meus colegas aqui concordam. Totalmente. Quer dizer, o pessoal que está à frente ali, assim, para vocês terem uma ideia, o primeiro call interno nosso de órgão de sócio que nós fizemos, a diretriz muito clara de todo mundo, dizer, ó, primeira prioridade são as empresas de portfólio e dizer para elas que a gente vai estar aí para ajudar, para apoiar no que for necessário. Isso foi o mantra zero da gente. O primeiro call que eu fiz com todos os meus gestores foi falar, ó, gente, isso aqui é quase institucional, né, no órgão. Quer dizer, a prioridade é a empresa de portfólio e ajudar vocês a botar todos os recursos na média que pode. Né? Nem dá para ser diferente. Eu também estou plenamente de acordo e eu diria também, a gente é essencialmente minoritário nos nossos investimentos, então sempre com esse tipo de governança ao que o Xu se referiu. Mas a gente procura ter um relacionamento com os empreendedores, com os controladores, que vai além do que está escrito nos contratos, nos acordos de acionistas. E eu acho que eles até apreciam muito a nossa aproximação, o que a gente pode oferecer de aconselhamento, de visão, de percepção, de sugestão até para cada um dos negócios e até de braço. Às vezes os nossos técnicos ajudam a produzir materiais, enfim, a organizar discussões que são relevantes para a diretoria também. Graças a Deus, a gente tem tido uma receptividade excelente, sempre teve uma receptividade excelente dentro das investidas.
só não se pode abusar e querer, digamos, atormentar o gestor que precisa cuidar do dia a dia da operação. É interessante. Acho que eu vou pegar o primeiro ponto aqui relacionado mais à perspectiva e investimento, passar para o Chu. Ô, Chu, me fala uma coisa. Eu sei que você está aí com pipeline robusto, tem discutido algumas operações, até pela característica aí do fundo do fundo que você levantou. Como que você tem aí pensado, estruturado as alternativas para endereçar a questão do valuation das companhias no momento em que você tem uma perspectiva de performance operacional muito ruim, né, no curto prazo, mas depois, obviamente, você está fazendo investimento visando o médio prazo e o horizonte de investimento para vocês não se restringe aí aos próximos 12, 18 meses, sim a um horizonte maior. Como que você tem olhado para isso, estruturado nesse sentido? Guilherme, excelente pergunta. Eu, como gestor, eu sempre, na minha vida, acreditei muito no que eu chamo de tese de investimento. O que é a tese de investimento? O que um determinado investimento ele te proporciona e como é que você consegue produzir retorno para o seu investidor? Tá? Em outras palavras, com Covid, sem Covid, com crise ou sem crise, tá? Essa tese não muda. Tá? Então, nós aqui, o meu time tem olhado essas oportunidades que apareceram ou têm aparecido no pipeline, independentemente de Covid. Tá? E a gente não vai se aproveitar, obviamente, de um achatamento em receitas e resultados de Covid para, eventualmente, a gente aviltar valuations. Para nós, a vida segue exatamente como ela é. Obviamente que a única cautela que a gente vai ter é focar nos modelos de negócio que, depois da Covid, podem, eventualmente, mudar pelo novo hábito de consumo. Mas, fora isso, impacto Covid zero nas nossas teses de investimento em valuation. Não sei se vão concordar, mas eu penso assim. Chu, deixa eu aproveitar esse seu comentário, e aí eu vou estender a pergunta também para a Mauri e para o Piero. Você comentou justamente dessas mudanças de hábito de consumo. Eu sou analista de varejo, vou puxar um pouco a sardinha para o varejo, mas... Tá bom. Fiquem à vontade para comentar sobre qualquer tipo de setor. A pergunta que eu queria fazer para vocês é que tipo de tendência mais... a gente já falou um pouco de digitalização, mas talvez que outro tipo de tendência vocês estão incorporando ou esperando para essa vida após coronavírus? A gente já vê também um pouco de uma tendência de mudança de experiência no próprio varejo físico, de entrega ou de atendimento sem contato, de uma experiência mais personalizada, talvez, mas, enfim, qualquer tipo de comentário que vocês tenham nessa linha, acho que vai ser útil para a gente. Pedro, começo eu, é isso? Isso, pode começar. Muito bem. Então, para ser coerente com o que eu respondi anteriormente, então, para mim, Covid, ela não é eterna. Ela é efêmera. Então, se ela é efêmera, tá, eu vou dar o tratamento, tá, das coisas de varejo, das oportunidades de varejo, tal como elas são, como elas vinham, vamos chamar, performando. Tá? Agora, a atenção que eu vou ter é, obviamente, que o lado digital que aconteceu a forceps, que é uma realidade, né, é grande coisa, nós começamos falando do home office. Então, hoje nós temos uma digitalização a forceps. E essa é uma realidade. Se ela vai, o 100% que se tornou digital, se vai permanecer 100%, é uma coisa a ser verificada. Mas que um grande percentual virou digital, isso é inquestionável. Colocado isso, tá, eu sempre acreditei que, voltando ao varejo, que as vendas online per si, elas não performam de forma adequada. E com as tendências atuais, o varejo offline, ela carece
de complementaridade. E a melhor fórmula sempre, na minha cabeça, foi essa forma híbrida de você juntar o offline com o online. E é isso que eu acho que cada vez mais a gente vai ver gradativamente, tá? Não acho que vai virar 100 contra 100 ou 0 contra 0. Eu acho que vai ter, cada tipo de negócio vai ter um mix adequado de online para offline. Legal. Quer comentar? Eu concordo com o Chu. Obviamente, a grande vetor aqui de mudança de hábito na parte digital, e é claro que, nunca o mundo vai ser todo totalmente digital. Acho que eu pelo menos não consigo imaginá-lo dessa forma. Acho que seria contrário até à natureza humana, em que o contato das pessoas com pessoas, enfim, o contato social é quase uma necessidade. Eu tenho um pouco de preocupação com os efeitos de longo prazo no comportamento dos indivíduos depois de uma pandemia dessa natureza. Primeiro, enfim, supondo que tem uma vacina, que todo mundo esteja imune e tal, aí a Covid-19 desaparece, mas aí vão ficar preocupados com a Covid-21, com a Covid-22, sei lá, com outro vírus que possa vir a aparecer. Isso pode ter implicações um pouco mais estruturais. Eu fico assim imaginando, outro dia eu estava pensando nisso e vou dar de forma anedótica esse tema para vocês, só para produzir uma reflexão sobre isso. Eu acho que eu não vou mais almoçar em restaurante que deixa a comida toda exposta e você vai lá se servindo. Porque aquilo é um vetor de contaminação, óbvio. A pessoa fica conversando, pegando a sua salada, e eu estou atento para isso agora. Eu não estava nas vésperas da Covid, eu almoçava quase todo dia num lugar que era exatamente assim. Então, eu não sei até que ponto isso não vai afetar alguns modelos de negócio, alguns comportamentos, e que tipo de implicação isso tem para determinadas empresas. Eu tenho mais incerteza, eu estou com mais medo e menos certeza em relação a como será o mundo depois de Covid do que me parece o Chu está. É só essa pequena diferença que nós temos. Vai ser o paraíso do behavior economics, economic behavior. Acho que os acadêmicos vão ter um monte de coisa para desenvolver aqui, de tese para olhar e tal. Behavior economics é best, quer dizer, então, quem estiver nos vendo aí, o pessoal mais novo que estiver nos vendo, estiver pensando... onde eu uso meus skills de economia, de estatística, de não sei o quê. Behavior economics is the name of the game, eu acho. Mas, enfim, eu vou juntar um pouco tudo isso aqui, na linha mais do Chu. Eu comentei um pouco lá o caso da Pets e o impacto que esse negócio digital já está tendo na maneira da gente pensar o negócio para frente. Muito mais, quer dizer, como é que é o modelo de crescimento, o modelo que a gente tinha, vai mudar o perfil das pessoas, o skill. Já tinha comentado isso, mas eu acho que tem mais um ponto que vai aqui no que o Chu comentou especificamente, porque digital, vou vender digital, vou não sei o quê, mas assim, as empresas precisam começar a ganhar dinheiro com digital, né? Quer dizer, então... Porque também não adianta se digitalizar e vender tudo e aumentar, escalar a sua perda. Né? A gente sabe que muitos dos modelos digitais, eles não dão lucro por si. Né? Eles viram mais um canal, eles estão... Né? Mas, e se o digital vai começar a ter um peso maior, ele vai exigir também que as empresas que atuam nisso consigam fazer com que isso... gere resultado, né? Então tá na hora de ganhar dinheiro, vamos colocar dessa forma, né? Se é uma coisa que a gente pode esperar aí especificamente no varejo é que essa crise vai acelerar também a demanda por modelos que sejam rentáveis e que justifiquem, né? E aí nós estamos falando dos omnichannel, dos modelos desse tipo que a gente já está começando a ver funcionar aqui e ali, mas
Eu não acho que a empresa, o varejo brasileiro vai ter alguma Amazon da vida que tem o direito de perder dinheiro ad eterno e o mercado a mundo ela. Quer dizer, a gente sabe que não é assim. Então, a gente pode ver este tipo de impacto também, que vai, de novo, ter toda uma influência na maneira como você faz o negócio, como você desenha os seus processos, como você contrata as pessoas certas, etc. Então, você pode esperar a transformação digital, dessa vez, vai exigir esse tipo de coisa, que é uma coisa que era meio deixada. Ah, a gente começa a ganhar dinheiro daqui a pouco. Não, vamos queimar mais caixa um tempo, não sei o quê. Eu acho que você vai ver algumas mudanças nesse tipo de linha pela dimensão que a coisa vai tomar. Tá? Legal. Eu vou passar para o projeto, que a gente recebeu uma pergunta interessante no Q&A. Ele passa para vocês. O pessoal está interessado em saber qual a opinião de vocês sobre os impactos de curto, médio e longo prazo na dinâmica de fundraising no Brasil. Olha, eu vou falar um pouco como a BV Cap de algumas conversas que eu tenho tido com vários membros. Né? Eu acho que tem dois lados nessa pergunta aí. O impacto no Brasil e pro Brasil, porque não se esqueça que uma boa parte do fundraising para private equity é feito fora do Brasil. Né? A gente é um fundo internacional, né? Não é um fundo Brasil, é um fundo global, mas Gávea e vários outros que estão dedicados à região ou ao país especificamente captam fora. Eu deixo a Mauri comentar um pouco, porque ele está passando por isso. O Chu fez a captação agora com muito sucesso aqui no Brasil, né? Então ele não tem a dor do descasamento de moeda que a gente que está captado em dólar investido em real tem, né? E para quem sabe, para quem viu o dólar de 3,90 para 5,20, isso aqui não é uma dor, isso é uma tortura diária, né? É uma coisa inacreditável, né? Mas o impacto é, obviamente, o impacto é ruim, né? O impacto que tem, eles têm dividido em duas partes. A captação no Brasil, ela tem menos casos de... ela é muito dependente dos fundos de pensão, esse é o meu ponto. Né? O gestor que sempre captou no Brasil, captou muito com os grandes fundos de pensão. A gente estava com problemas anteriores à Covid, né, relacionados à performance, a problemas dos FIPs, aí eu não vou entrar nessa discussão, mas eu acho que a grande maioria de vocês aí sabe do que eu estou falando, que já estava afastando um pouco os fundos de pensão da classe de ativo, e parte do trabalho que a gente estava tendo na BVCAP, que eu estou tendo na BVCAP, é reconstruir esse canal e a credibilidade, porque o instrumento virou o culpado de uma coisa que não era culpado, o FIP em si, né? Quer dizer, junto aí a esses recursos que são fundamentais para o gestor nacional, e que a verdade é que o gestor nacional também é fundamental para esses fundos de pensão, para que eles possam alocar seu capital de uma forma de estabilidade. Então, isso aí, obviamente, o Covid não ajudou. Eu acho que eu deixo o Chu e o Amaury comentarem sobre como é que eles estão vendo outros aqui localmente. Internacionalmente, a captação para o Brasil, não no Brasil, a gente já tinha um investidor internacional machucado com o Brasil, sofrendo com a desvalorização, quer dizer, a gente já estava vendo um ciclo mais difícil de captação, né? E eu acho que isso vai continuar por um tempo. Infelizmente, aqui eu acho que a realidade vai ser difícil. Mas não sei, talvez a Mauri, você que estava captando fora, talvez queira ter uma visão mais atual aí do que a minha. Não, é exatamente a mesma, Pedro. O Brasil está, assim, não diria que excluído do olhar do investidor estrangeiro, mas os investidores estrangeiros estão com um olhar, digamos, muito mais atento para outras regiões do mundo, inclusive seus próprios mercados. Eu acho que isso tende a se acentuar com tudo que aconteceu. E acho que, enfim, as deficiências e os defeitos aqui do nosso governo
não contribuem nada para que isso se altere, reforça uma percepção muito negativa e estampada na imprensa quase que semanalmente de como aqui as coisas são conduzidas, embora eu ache até que, enfim, que as coisas estejam caminhando direito, como elas deveriam caminhar, mas com muito barulho, com muita confusão, com muito atrito, com muito calor e pouca luz, digamos assim, muito atrito que gera calor e não gera solução. Aqui no Brasil, no curto prazo, evidentemente, não tem, nem aqui, nem no exterior, não tem condições de conversar sobre um projeto de 10 anos, a menos que você queira basear o seu argumento de venda na ideia de que, olha, estão sobrando oportunidades, sobretudo no mercado, digamos, listado, onde os preços já ajustaram, e precisamos aproveitar essas barganhas da crise que a gente não sabe. O preço caiu bastante, mas onde é que ele vai parar ainda? Ninguém sabe, na verdade. Eu tenho dificuldade com esse argumento e portanto, não acho que seja apropriado esse discurso de venda. Então, no curto prazo, não dá. O médio prazo depende de quanto tempo vai durar essa crise. Eu não sei responder essa pergunta. Eu acho difícil que se saiba. Segundo semestre, a gente vai estar vivendo um começo de normalidade, uma normalização da situação, como muitos têm dito. Talvez, mas eu temo que a gente possa ter um cenário pior que esse também. Um cenário em que essa epidemia vem em ondas e que ela volte a piorar, não só aqui, mas em outras partes do mundo. Enfim. E no longo prazo, eu acho que vai ser bom. Quer dizer, o Brasil é um espaço interessante, é um espaço em que oportunidades existem para se fazer um trabalho decente. Portanto, acredito, sim, na possibilidade de conseguirmos atrair de novo a atenção dos investidores para essas oportunidades que o país oferece. Bom, Guilherme, eu, com base em você quatro começar... vezes... Não, antes de você começar, Chu, acho que você também pode dar uma perspectiva do lado da XP, né? Porque a XP foi pioneira em estruturar algo em captação de alternatives, e aí acho que seria interessante também dar uma nosso lado. Tá bom. Muito bem. Eu, com base na minha experiência de já ter levantado quatro vezes dinheiro, tá? Eu te diria que por um novo dinheiro, por um novo fundraising, tá? A curto prazo, esquece real e esquece dólar, tá? E graças a Deus, como o Piero falou, tive a sorte de uma semana antes dessa balbúrdia toda a gente ter levantado dinheiro e é o único fundo de private equity no mundo com dinheiro em caixa, ou seja, ele é totalmente diferente porque ele foi feito com base não em commitments, não em compromissos, mas esse pequeno investidor. Para vocês terem uma ideia, foram mais de 5.300 que nós conseguimos captar, a um ticket médio de 220 mil, tá? E esse cara já botou o dinheiro está no nosso fundo DI. Então, ou seja, a gente tem esse privilégio de não ter o dinheiro em commitment. Que, aliás, eu jogo uma questão aqui pro Piero, né? Ele, como presidente da BVCAP, ele deve logo sentir um problema, que, e eu não estou falando do dinheiro novo, estou falando do dinheiro que está committed. Burdia toda, vai ter LP, ou seja, investidor, com problema para chamadas de capital. Tendo dito isso, eu volto ao ponto do fundraising, que é o seguinte, curto prazo esquece, agora médio e longo prazo vai voltar. Tá? Vai voltar porque private equity é private equity. E o problema vai se relacionar, primeiro ao ponto que o Amaury bem endereçou, que é o lado macroeconômico do país. Tá? E o segundo, é o quê? É o track record, o histórico de retorno do fundo específico.
Essas duas variáveis determinam a volta do dinheiro a médio e longo prazo e o sucesso daquele gestor para levantar o dinheiro. Tá, deixa eu pegar o teu gancho aqui, a tua pergunta, e fazer algumas considerações um pouco mais gerais aqui sobre o ambiente private equity no Brasil e tudo, tá? Tá, ótimo. Eu acho que o problema que a gente vai ver dos LPs é o chamado problema do denominador, né? Então, para quem está menos familiarizado com isso, é a questão de que a grande maioria dos LPs, eles têm lá um percentual por estatuto ou por regulação que eles podem colocar em private equity os seus ativos sob gestão, né? O que vai acontecer é que esses ativos sob gestão, o denominador deles vai cair, porque eles vão marcar tudo para baixo, né? E os commitments são fixos, como o Chu falou, commitment, ele não cai, né? O cara assinou lá por 50 milhões de dólares, ele fica com aquilo, ele vai automaticamente desenquadrar e não vai poder fazer commitments para fundos tão cedo enquanto aquele denominador não aumentar. Tá? É uma questão matemática e de regulação. Você pega a seguradora, você pega os endowments, você pega, enfim, tem tudo isso aí. Tá? Então, isso eu acho que engargala os fundraisings em geral, no mundo inteiro. Não é um problema só do Brasil, é um problema... até os fundos de pensão aqui no Brasil provavelmente estão subalocados na classe de ativo, mesmo que eles tenham esse problema, eles poderiam talvez alocar e colocar. Mas, enfim, de fato existe. Eu não esperaria, acho... um problema muito grande nas chamadas de capital, tá? Porque as chamadas de capital, eu acho que você deve ter passado bastante isso lá na Actis e também antes, quer dizer, os commitments são commitments muito sérios, existem penalizações muito sérias lá fora e aqui para a turma que já está acostumado a investir na indústria, assim, eles levam isso bastante a sério, né? Os contratos são leoninos, tem multa, tem uma série de coisas, né? E a gente aí, especificamente no nosso caso, a gente tem tido calls semanais dos sócios, e obviamente essa sempre é uma das perguntas, a gente não está esperando problemas nossos, a gente ainda tem, a Org hoje tem perto de 20 bilhões de dólares de liquidez de commitments para investir, né? A gente não está esperando nenhum problema desse ponto de vista, né, específico. Eu acho que a maioria dos fundos globais não está vendo isso. Teve um pouquinho de histórias na Europa, começaram a aparecer e tal, mas eu francamente não ouvi mais nada. Eu acho mais difícil, eu acho que prejudica mais os próximos, tá? Os próximos fundos do que propriamente o que está committed hoje. Eu queria só fazer uma observação sobre o ambiente private equity no Brasil, tá? E aí eu vou pedir perdão para uma boa parte de quem está ouvindo isso aqui, porque eu já falei isso 250 vezes, vai ser a 250ª primeira vez que eu vou falar, mas eu vou falar. Quer dizer, eu acho que a gente tem um ambiente de private equity no Brasil dos melhores do mundo, tá? No seguinte sentido, é uma longa história, são 20, 25 anos ou mais de gestores que estão aí, né? De bons gestores que se desenvolveram, que passaram pelas várias crises. A gente tem uma legislação adequada, né? A gente tem um ambiente favorável, o Brasil não tem histórico de retenção de capital, não tem histórico, quer dizer, é um histórico de muito respeito a contratos, é um histórico, né, de ter uma grande evolução com lei de falência, uma série de coisas e tal. E você não forma uma indústria de private equity em 5 anos, você forma em 20. A gente pode passar aí, e o mesmo vale para venture capital, não quero falar só para a Breta, quero falar para venture capital. O venture capital no Brasil explodiu no bom sentido nos últimos anos, mas com gente que já estava aí há muito mais tempo apanhando, né? Então, esse ecossistema, ele é muito sólido, ele é muito bom, ele é construído ao redor de times que se conhecem há bastante tempo, trabalham junto há bastante tempo, de gente na indústria que se respeita, que trabalha junto, que faz. Isso não pode ser posto em risco, tá? Não deve ser posto em risco. O ambiente legal, ele funciona, tem defeitos, tem problemas, tem questões com a receita. Eu não vou ficar enchendo a paciência de vocês com essas histórias, porque são importantes, mas não é o tema aqui, tá? Agora, esse tipo de coisa tem muito valor. Você encontra, e eu comecei a dar muito mais valor a isso depois que
eu me juntei ao Orbi, porque o Orbi é um fundo global, a gente opera de um bolso só, tem operação na Índia, na China, em Singapura, Estados Unidos, Europa. Você começa a entender os vários ambientes do private equity e começa a entender muito mais de perto, dar valor para o ecossistema que a gente tem montado aqui. Então, do ponto de vista do investidor, a gente tem gente boa, a gente tem boas histórias, a gente tem legislação, a gente tem tudo. Então, isso ajuda no momento de retomada, né? Apesar do macro. No fim, o investidor de private equity, investidor de venture capital, ele investe em empresas, ele investe em países. É claro que o país tem que ajudar, né? Ou se não atrapalhar, já está bom, indo na linha do que a gente sabe, que a gente vive aí, né? E a outra coisa que eu acho importante ressaltar é ressaltar o papel que o private equity já tem no Brasil. Quer dizer, o venture capital tem no Brasil. Ninguém sai de casa hoje, quer dizer, quando puder sair, quando podia sair de casa e quando se voltar a poder sair de casa, e passa um dia ou meio dia sem esbarrar com alguma empresa que tem o que teve o private equity. Quer dizer, não é só o investidor da XP que teve private equity, não é só o cliente da Raia Drogasil que teve lá a Gávea, ou o cliente da Pet que está na Logo, ou assim, o cliente da Gol, o cliente da Estácio, o cliente da Cruzeiro. Eu dou uma lista para vocês de centenas de empresas que estão no dia de todo mundo que só chegaram aqui por causa do private equity. Eu olho a Bolsa, eu vejo, insisto no tema, quase 50% de todos os IPOs que foram feitos no Brasil a partir de 2006, desde 2006, 50% deles têm private equity por trás. Quer dizer, o papel da gente é um papel muito silencioso, é um papel muito importante, muito mais do que se dá valor a ele, francamente, né? Na construção do capitalismo, na construção da empresa, das empresas, na regulação das empresas, aquelas empresas que a gente investe, ninguém aqui, todo mundo aqui passou por isso, e que o sujeito formaliza, porque não conseguia formalizar antes, emprega, faz crescer, é muito mais do que a gente consegue imaginar e ver a importância relativa que a gente tem. Piero, né? deixa eu te dar um testemunho sobre o que você acabou de falar. Como eu tive o benefício de fazer recentemente um roadshow, e onde eu fui para o público, vou chamar assim, entre aspas, consultor, tá? A leiguice deles de não conhecer bem o papel do private debt era enorme. E qual a forma de a gente endereçar isso? Tá? Em vez de ficar falando que tal empresa recebeu aporte de capital, a gente produziu o logo das empresas. E a gente projetou no slide. E as pessoas ficavam incrédulas, tá? E maravilhadas de saber que o papel do private equity produziu empresas tão grandes e com tão bom desempenho. Então, corroboro o que você acabou de falar. E eu acho que nessa linha, quer dizer, do ambiente ou do que a gente tem com a indústria sólida, o que ela faz, e aí eu vou olhar para frente, quer dizer, isso tudo que já foi feito, no momento de retomada depois de passar isso, se a gente tiver um ambiente, se a gente tiver condição de trabalhar, a gente vai fazer de novo, francamente. E não tem ninguém para fazer a não ser a gente. Agora, precisam deixar a gente trabalhar, precisam ajudar com algumas coisas da regulação, que a gente está precisando, está brigando, está batalhando lá na associação. A Mauri tem sido assim, um parceiraço em ajudar a gente a tentar resolver algumas dessas questões. Quando eu falo de destravar infraestrutura que o país precisa, não sei o quê, tem muita oportunidade, muito dinheiro para vir, para fazer o papel que ainda não fez na infraestrutura. Quer dizer, a gente tem uma condição muito boa, muito grande para a indústria, e o venture capital está aí também para mostrar para a gente a mesma coisa, né? Então, assim, a gente tem que botar tudo isso na panela aqui, pensar nisso e dizer, olha, esse é um ecossistema que tem que ser fortalecido, tem que ser apoiado de uma maneira super agressiva, porque essa turma aqui, a Mauri, Chu, Advent, Carlyle, a gente, eu não quero ficar falando todo mundo, porque eu vou acabar esquecendo alguém. A gente está aqui para o longo prazo, a gente está aqui para 8, 10 anos. A gente não está aqui para comprar ação hoje, na hora que a bolsa bater 100 mil, vender e sair correndo em bolsa. Não é isso. É muito diferente o que a gente faz, né? É muito, muito mais, agrega muito mais, constrói, faz uma porção de coisas. Então, esse ecossistema, ele existe, ele está aí, ele já foi provado, está sendo provado de novo, vai passar.
pelo teste outra vez e vai estar aí para continuar cumprindo o seu papel. Agora, a gente precisa de apoio, né? Precisa de entendimento e apoio. Tá? O Pedro, deixa eu pegar esse seu ponto. É, quando você fala de apoio, a interlocução aqui é com o Ministério da Fazenda? Como que vocês se organizam? A interlocução, Guilherme, é assim, francamente, é deixar a gente trabalhar. É o grande problema que a gente tem, que é o problema do quê? Que no Brasil nem o passado é certo. Né? Então, a gente vive e acorda de uma hora para outra com interpretações de determinadas questões fiscais, etc., que eram válidas em 2011, 2012, 2013, e de uma hora para outra não são mais válidas e retroagem. E aí o investidor estrangeiro fica preocupado, fica assustado. Ele fala, não, mas espera aí, como assim? Entendeu? Assim, não é possível que eu tenha que passar determinados períodos um dia inteiro explicando para o gringo lá fora por que que em 2013 a coisa, o esquema era assim e agora os caras interpretaram 2013 de um jeito diferente. Quer dizer, são coisas que não acontecem em outro lugar. Essas imperfeições põem a gente a risco. A interlocução com o Ministério da Fazenda é boa, tá? Esse Ministério da Fazenda particularmente, né? Quer dizer, não a Fazenda, né? Ministério da Economia, né? Não chama mais Fazenda, mas enfim. Ela está sendo boa, a gente está tentando trilhar caminhos, a gente está achando caminhos, mas a gente precisa limpar um passado que está incomodando, está dando trabalho para a gente. Tá? Pessoal, deixa eu só fazer um parênteses aqui, dar o crédito da pergunta ali sobre o fundraising para o Ivan Amaral, da princípio, ele que trouxe aí o ponto. Eu sei que ele também é bastante ativo lá na BVK. Sim, sim. Companheirão também. Não, legal. Uma pergunta aqui também que tá no nosso chat. É interessante. Vocês veem fontes alternativas aí de aquisição de companhias, dado o cenário aqui de redução de taxa de juros e perspectiva aqui, principalmente em curto prazo, de redução ainda maior de taxa de juros, para abrir campos para algo que é muito comum lá fora, mas aqui nunca de fato aconteceu, que são os IPOs. Aí eu passo para o... Posso começar, Júlio? Guilherme, cortou um pouquinho. Você pode repetir a pergunta? Tem uma pergunta no chat aqui. É que, dado o cenário de taxa de juros que a gente tem hoje no Brasil, né, e perspectiva de cair ainda mais, existe espaço para começar a fomentar aquisições via LBO, que a gente sabe que aqui no Brasil nunca saiu do papel. Bom, Guilherme, em teoria, sim. Eu acho que a grande diferença daqui, do private equity no Brasil para o private equity lá fora, sempre foi o LBO, né? Ou seja, o poder de alavancagem. Nós nunca tivemos juros reais favoráveis para a gente fazer isso. E aí, em teses de private equity, de crescimento, muitas vezes, os crescimentos, grande parte desse crescimento é tomado seja pelo mismatch de moeda, seja por alavancagens inadequadas com custos bastante, às vezes, até ofensivos. Tá? Isto dito, eu acho que em mantendo-se neste patamar ou até ainda um pouquinho mais, tá? Eu acho que a LBO passa a ser uma boa tese, mas eu tenho cautela. Nós estamos no Brasil, temos incertezas de ciclos. Então, faço essa cautela para também não acreditar puramente naquilo que é possível em teoria. O que você acha? Eu só queria reforçar essa sua última colocação. A gente não pode esquecer que nós estamos no Brasil, que nós teremos um déficit primário. Exatamente. De 6, 7% do PIB este ano, que voltaremos para uma trajetória de queda, se Deus quiser, no próximo ano. Voltaremos a 1,5%, sei lá, 1 e alguma coisa de déficit primário. E temos um longo caminho ainda para uma consolidação fiscal que seja, enfim, percebida como estável, que é pré-condição para que os juros se estabilizem em patamares civilizados. Mas, claro, essa é uma realidade nova de juros mais normais, que acho que veio para ficar, assim, espero, e não acho que tudo que está acontecendo
fruto dessa crise vá nos tirar desse caminho, mas esse caminho precisa ser trilhado. Eu, se puder ilustrar para a pergunta do Albion, assim, até tomando o benefício do Fundo Internacional da Warburg, ninguém que está alavancado hoje está muito feliz, viu? Independente de qualquer coisa. E ninguém que estava alavancado em 2008, independente de não ser Brasil, estava muito feliz também. Então, isso aí é meio assim, use com cuidado, entendeu? Interessante. Deixa eu aproveitar também uma pergunta do pessoal do HIG aqui que trouxe para a gente. Como que vocês estão vendo saída de portfólio nesse momento? Né? Dado que a gente estava com uma janela robusta de IPO, agora a gente começa a ter que juntar os cacos e repensar as saídas. Então, eu queria que vocês dessem uma perspectiva. Eu acho que a melhor pessoa para responder agora é o Piero, porque ele tem algumas empresas do portfólio prontas para sair. Ah, a resposta dessa é simples, não estou vendo. Mas, assim, eu acho que todo mundo postergou os planos aí, né? Obviamente, porque até para o ponto que o Maurício comentou mais cedo, quer dizer, não é nem uma questão de você não tem visibilidade, porque ninguém consegue formar preço de nada hoje, né? Nem dá para você exigir que alguém, ou esperar, né? Exigir, ninguém pode exigir, mas esperar que alguém consiga racionalmente ou razoavelmente precificar alguma coisa, né? Então, é um momento muito mais de olhar para dentro, tomar conta das empresas e esperar a oportunidade de voltar. Assim, algumas transações estão acontecendo, algumas conversas vão ter, eu acho que alguns setores seculares aí, que a gente fala, tendência secular, educação, saúde, a gente vai ver transações, a gente vai ver saídas e tal, mas assim, eu não espero nada muito importante nos próximos 60 dias, mesmo nesses setores mais importantes, tá? menos afetados. Tá? Eu concordo, evidentemente, eu acho que ela está praticamente selada, essa porta de saída, mas acho que o Chu é uma boa conversa para se iniciar, né? De repente passar para o... Então, o Chu é o lucky guy dessa turma aqui, cara, quer dizer, timing é tudo na vida, tem que dar os parabéns para ele. Obrigado. Mas vocês trabalham com algum tipo de cenário aqui, pelo menos do ponto de vista de janela de equity, vocês têm algum, trabalham com algum cenário ou hoje não tem como fazer nenhum tipo de provisão? Não dá para fazer, né? Até porque se você falar em IPO, quer dizer, para quem? O gestor nacional, o gestor lá fora, como é que ele está olhando? Ele está pronto para alocar? Enfim, é difícil, né? Eu acho que não dá para enxergar, os bancos têm falado já em segundo semestre, mas eu acho que isso é mais a esperança do que uma previsão, né? Mais uma torcida do que uma previsão. Legal. Ô Pedro, você quer fazer alguma pergunta aqui? Não, só concordei com a Maurina. Outra pergunta aqui que também é curioso, né? Dado que vocês estão vendo aí a reação dos gestores das empresas do portfólio, já dá para traçar aí um perfil de gestor ou características de gestores que vocês vão buscar para o futuro, dada a resiliência deles a reagir num ambiente de crise dessa magnitude ou de novo, aí varia muito caso a caso, companhia por companhia, setor a setor. Vou passar essa para o Vieira. Olha, assim, o meu take aqui, o que você tem que observar nisso aqui é muito o estilo da liderança de cada um, né? Os gestores, eles estão tocando o barco. É caso a caso, né? Evidente que é caso a caso, mas claramente aí não querendo cair em lugar comum, tá? Mas é fato.
os melhores gestores são os que conseguem manter o time nesse momento focado e unido, né? Quer dizer, ou unido em torno de puxar para o mesmo lado. Esses são os melhores gestores, né? Cada um tem seu próprio estilo de fazer isso, né? Mas nesse momento são aqueles que conseguem, obviamente, né? Tem o talento, tem o conhecimento do negócio, mas ninguém faz nada sozinho. Essa é a verdade. E essas empresas são muito grandes, muito complexas, muitas interações e tudo, né? Esse é o cara, francamente, né? Eu gosto muito do estilo de ser franco, ser aberto, porque aí se você mantém o time junto com você, né? Quer dizer, não é a hora de ter hidden agenda, não é a hora de ter joguinho político, não é a hora... Esses times funcionam melhor. E nesse dia a dia, em que, assim, francamente, as decisões, elas têm que ser tomadas rapidamente. É melhor você tomar uma decisão não tão boa rapidamente do que tomar uma boa atrasada, entendeu? Então, você tem que dividir o ônus de ter que decidir muito rapidamente algumas coisas. Uma crise desse tipo, elas exigem esse tipo de resposta. Quer dizer, não tem tempo de pensar e falar, não, amanhã eu decido. Não, eu tenho que decidir nas próximas horas, entendeu? E aí eu preciso ter esse alinhamento ajuda muito mais do que qualquer outra coisa. Tá? Uma outra pergunta que chegou aqui agora é de uma pessoa que o Chu conhece bem, mas acredito que todos conheçam, é do Patrick, da Actis. Como vocês estão vendo a postura dos bancos nas taxas de novas linhas de crédito nesse cenário? Quer responder, Mauri? Deixa para você. Não, ele perguntou para você. Ele perguntou para você. Eu vou lá, eu não tenho problema em responder, não. Então, a situação é complexa, porque, evidentemente, os custos de novos empréstimos agora e até de rolagens são bastante salgados. E isso, eu não quero transformar isso numa caça às bruxas, os bancos estão sendo, digamos, irrazoáveis e tal, porque da mesma forma que eu cansei de falar aqui incerteza e dificuldade de precificar e dificuldade de entender quais serão os desdobramentos dessa crise, o banco, para assumir determinados riscos, precisa exigir uma certa remuneração. Então, faz parte do jogo. Eu acho que talvez caberia um pouco mais de atuação do Estado na assunção de riscos creditícios para que o mercado de crédito tenha uma fluidez maior. Algumas medidas anunciadas esses últimos dias, caminham nessa direção. Eu acho isso tudo positivo. Mas talvez até a gente tenha que ver mais coisa acontecendo para realmente evitar que boas companhias que são absolutamente viáveis, simplesmente desapareçam por falta de oxigênio. Não por infecção viral, mas por falta de dinheiro mesmo. Guilherme, deixa eu responder, Lucas, para o meu amigo e parceiro Patrick. Para bom entendedor, meia palavra basta. Patrick, banco é banco. Ponto de exclamação. Interessante. Agora o Piero, você acredita, falando até pelo setor, você acredita que as empresas de portfólio de fundos de private equity têm, sim, aí uma posição privilegiada nesse tipo de discussão com bancos para novas linhas de crédito no momento que nem esse? E como que vocês aí, até para endereçar um pouco da audiência que a gente tem aqui, que são empresários e executivos de empresas, como que vocês ajudam nessa abertura de portas perante a bancos e organizar a estrutura de capital aí das companhias que investem nisso? Assim, eu vou começar pelo final, né, da tua pergunta. A gente ajuda na medida em que a gente tem um portfólio de companhias, né, e que a gente pode chegar e falar, olha, quando você está conversando com o Ogro, com a Gávea,
com a XP lá na frente. Então, você não está conversando só com a PET, você não está conversando só com a GPS, você está conversando com 7 ou 8 companhias. Então, os bancos que trabalham melhor são aqueles que olham a gente deste jeito, né? E com esses a gente tem algum tipo de leve de alavancagem. Eu não acho que a gente esteja num nível ótimo desse tipo de coisa. Tá? A gente tem sempre algumas dificuldades, alguns casos aqui e ali, mas esse é o melhor que a gente pode oferecer, né? para as empresas de portfólio. E eu já estou vendo alguns resultados aqui nessas conversas, porque os próprios bancos olham e falam, tá bom, aqui você consegue a reciprocidade no bom sentido, de participar do portfólio da Orbe. Lá fora isso é muito mais evidente, tá? Francamente, isso a gente vê claramente. Eu tive algumas conversas recentes com meus sócios exatamente nessa linha. Lá fora, nos Estados Unidos, tal, tem o banco que quer ser o banco das empresas da Orbe. E aí os caras vêm e eles olham o portfólio como um todo, de forma completa mesmo, e você consegue completar alguma coisa daqui, dali, me ajuda aqui que eu te ajudo ali, etc. Porque o banco é esse tipo de relacionamento. Aqui no Brasil está começando, francamente, tá? Ainda. Alguns bancos vieram mais agora nessa questão, um pouco mais agressivos e tal, mas ainda, em minha avaliação, em termos absolutos, ainda é muito tímido. Mas, enfim, essa é a primeira coisa que é a forma com que eu tenho visto. Eu vejo a gente podendo ajudar mais. Do ponto de vista individual, cada uma das empresas, o cuidado que a gente tem que tomar como fundo é assim: os bancos que às vezes conhecem menos, acho que o sistema bancário conhece bem o Private Equity, hoje sofisticou bastante, tá? Mas, quer dizer, não dá para olhar a gente como acionista de empresa como um bolso fundo que vai estar lá o tempo todo, etc, etc. Cada fundo tem uma maneira de administrar essas coisas, né? Então, não dá para botar todo mundo na vala, como até porque às vezes não tem commitment, não tem condição mesmo, né? Tem que ver a forma como você apoia, como você ajuda a atrair capital humano, como você pode, de fato, dá uma referência de mais solidez para uma empresa, e eu vejo isso acontecer. Você diz, a empresa é investida do fundo A, investida do fundo B, esses caras estão aqui há 10, 15 anos, fazem negócio no Brasil, querem continuar no Brasil, entendeu? Então, já tem histórias de fundos aí que o cara fala, quero saber, não estou nem aí, vou embora do Brasil. Agora, os fundos que estão para continuar são fundos que têm comitê, quer dizer, a gente tem, nenhum de nós tem interesse em criar situações com os bancos que prejudiquem o portfólio mais para frente também. Muito pelo contrário, a gente está aí para apoiar as empresas para fazer as coisas, porque a gente quer continuar fazendo negócio no longo prazo aqui. Então, você consegue, de alguma forma, transmitir esse tipo de coisa e também beneficiar as empresas individualmente, né? Eu falo isso porque, quando eu comecei nesse negócio, a coisa de 20 e poucos anos atrás, Chu passou por isso também, tinha muito banco que não podia ver Private Equity, porque achava que Private Equity era assim, um bicho que estava ali para ser predador, etc. Foi no começo de 2000, essa época aí, né? Hoje eu acho que isso inverteu muito. O selo do Private Equity dentro de uma empresa, mesmo perante aos bancos, ele por si só já dá um atestado de qualidade, né? Mas, assim, foi uma longa caminhada para chegar aqui, né? Chu, acho que eu vou também trazer uma pergunta que me veio à cabeça agora, até para você que está assim, com um horizonte de investimento talvez um pouco mais curto do que o restante do pessoal. Como que você vê a questão de co-investment no Brasil e a evolução disso, tá? Dado que é algo bastante comum também lá fora, e aqui no Brasil a gente tem casos bem-sucedidos, mas também de um histórico relativamente recente. E tanto de co-investment, mas também como... rodadas posteriores de private equity à medida que a companhia vai desenvolvendo ao longo do seu crescimento? Bom, eu acho que co-investimento sempre existiu. Agora, na prática, se você comparar o universo de investimentos com o percentual que houve co-investimentos, ela é muito baixa. Tá? Essa é uma constatação. Tá? Por quê? Porque existem limitações. Tá? Cada fundo tem uma peculiaridade, tem um target, tem um tamanho de ticket médio. E muitas vezes, tá, ele está dentro daquele limite,
e, não tem, e já atingiu o valor mínimo e não tem condições de dividir. Tá? Então, e um outro ângulo é quando, às vezes, o teu LP, como condição de você de aportar e commit, ter o commitment no seu fundo, ele pede passaporte para co-investir. Tá? Então, acontece também. Mas se a gente falar em teoria, é uma figura desejável. Aqui a gente tem um exemplo vivo disso, que é Gávea e o Warburg Pincus, no caso da GPS, se me falha a memória. Tá certo? Então, o bom do co-investimento é quando você encontra, fora de valores e de tamanho de cheque, a complementaridade de skills. E quando tem isso, eu acho que facilita bastante. Aí, o Amaury, eu não sei se, do ponto de vista prático, aí, se você pode dar um pouco mais de detalhe, como que foi originada essa transação da GPS entre vocês? A GPS foi o seguinte, a gente participou junto com a AWP de uma oferta estruturada da saída de um outro fundo que detinha a participação da GPS. O Piero conseguiu oferecer um preço mais atrativo, ele ganhou, portanto, a oferta competitiva, a disputa. Na sequência, nós esbarramos com uma empresa cujo dono era muito próximo de um dos nossos sócios, que é o Fábio Barbosa, e que queria vender 100% dessa companhia. Em função disso, dessa realidade, nós nunca quisemos comprar 100% de companhia nenhuma, não é a nossa cara, sequer controlar é muito a nossa cara. Então, nos ocorreu a possibilidade, e conhecíamos bem o ativo GPS, sabíamos que essa companhia se encaixava perfeitamente no ativo GPS. E aí a amizade e a confiança que a gente sempre teve com o Piero, nos fez procurá-lo. Acho que foi até eu que almocei com o Piero. E disse o seguinte: Piero, a gente tem aqui uma oportunidade, você tem que me prometer que você não me corta. Ele poderia perfeitamente ir lá comprar 100% através da GPS e a gente ficar sem conseguir entrar na companhia que a gente almejava, que era a GPS. E dada essa confiança, o deal pôde ser construído. No final das contas, a GPS comprou 100% da companhia e a gente aportou o dinheiro necessário para isso e fez lá uma precificação nova dessa participação. Foi assim que a gente virou co-investidor nesse ativo. Mirão, se quiser me corrigir aí e dar seu ponto de vista, por favor. Não, eu acho que aí um pouco na linha do que eu comentei lá atrás, eu vou generalizar muito mais, quer dizer, o deal da gente, obviamente, um deal que é uma história boa, muito na linha do que a Mauri falou, exatamente na linha do que a Mauri falou, intocável. Mas eu acho que o que a gente vê no ambiente aqui de co-investimento nesse aspecto de fundos no Brasil, você vê em poucos outros lugares. Tá? Se você olhar Estados Unidos, onde a indústria tem o exemplo, enfim, para nós, as transações nos Estados Unidos, elas sempre terminam assim, naquelas famosas madrugadas, noites, e que tem no escritório de advogado, tem três salas, três fundos lá dentro, cada um negociando um termo sheet diferente para ver na última hora quem é que chega. Aquele negócio de filme, Barbarians at the Gate, para quem leu o livro lá, né, para quem viu. Isso aqui não acontece assim no Brasil. Quer dizer, a indústria é muito mais cooperativa do que competitiva. É claro que a gente compete, é claro que a gente, né, eu já perdi de Pomori, enfim, já perdi de Puxu, já ganhei, enfim, gente, mas se você ver a quantidade de deals que tem feito juntos aqui no Brasil, a gente coopera muito mais do que compete, né? Porque são poucos fundos, que a gente se conhece, o pessoal se respeita bastante, tem estilos diferentes de fundo, então aí, do ponto de vista dos empreendedores, tem alguns casos que vai ser melhor ter um fundo que nem a gente, porque é a porta internacional, porque tem algumas experiências parecidas, etc., o estilo de fazer gestão, tem outros casos que vai ser melhor
o fundo local, a Gávea, a presença importante, o brand, o track record que tem, ou a experiência do Xuxin. O mais importante, nesse caso, é você ter alinhamento entre os fundos, né? E normalmente você tem, porque os objetivos são parecidos, e esse alinhamento ser também com os empreendedores com quem você está investindo. Né? O alinhamento entre os fundos não é difícil, ele ali no caso da gente foi tranquilo, não só pelo relacionamento pessoal, pela confiança, mas porque a gente estava no começo do investimento, gostava da tese. Às vezes é mais difícil quando tem um fundo que está mais há algum tempo e já está há algum tempo, e aí você entra um pouco depois, 2, 3 anos depois, tem uma questão de alinhamento de saída, às vezes fica mais difícil. Mas, por exemplo, nós temos investimento, dos 10 investimentos que a Wagro fez no Brasil, acho que nós fizemos 2 ou 3 sozinhos, né? A gente tem investimento com o Gera lá, e é minoritário do Gera lá no Eleva, a gente está lá na GPS, como a gente comentou, mesmo a América Net, a gente tem outro fundo que entrou com a gente ali. Então, o ambiente, nesse aspecto, até pelo que eu falei para vocês, a maturidade do ambiente de negócio, né, o pessoal que já está aí há bastante tempo, conhecimento facilita muito a gente trabalhar junto com outros fundos. Legal, legal. Gente, caminhando aqui para a reta final do nosso painel, e aí, de novo, acho que a gente já está mais de 1h30 aí de conversa. Eu queria tentar trazer aqui uma pergunta que veio aqui no WhatsApp também. O pessoal, aí um pouco para o Amaury, para o Piero, e depois eu passo a palavra para o Chu. Duas coisas. Uma, se existe algum direcionamento do ponto de vista dos fundos, tá? dos sponsors, de algum movimento mais social relacionado a tudo isso que a gente está vivendo. Obviamente que vocês estão tendo que lidar com uma crise aí que de uma magnitude gigantesca, mas existe algum movimento a adoção de algum movimento não demita ou alguma ação social relacionada às empresas do portfólio, mas de uma orientação que vem de vocês. E outra coisa é assim, aproveitando também a audiência que a gente tem aqui na nossa live hoje, para explicar um pouco das características do fundo, vou abrir o espaço aqui para vender um pouco do peixe e vocês falarem um pouco das características do fundo de vocês, para muitos empresários e executivos que estão aqui com a gente. Então, eu passo para o Amaury, primeiro, e depois, se vocês, para finalizar. Tá bom. Deixa eu falar assim. A gente tem essa preocupação. Acho que a primeira preocupação é social, no sentido de preservar os nossos empregados, de cada uma das investidas, os colaboradores, não só do ponto de vista sanitário, garantindo as condições apropriadas de trabalho a cada um deles, e minimizando os riscos de cada um deles, como também preservando esse ativo que é da companhia, que é um ativo muito importante, que é o seu corpo funcional treinado, preparado e pronto para apoiar a empresa no seu processo de crescimento. Em alguns casos, por exemplo, em uma companhia da qual a gente é sócio, chamado Natural One, que produz sucos de fruta, há um trabalho em andamento no sentido de oferecer, digamos, alimento de forma prática e de boa qualidade para complementar, para ajudar, digamos, as camadas menos favorecidas a atravessar as dificuldades desse momento, e conversas nesse sentido com o governo do estado de São Paulo, e enfim, então algumas coisas mais práticas acontecendo também. Mas esse tema do impacto social, ambiental e da governança é um tema central para todos os gestores no mundo. Quem quiser estar vivo daqui nos próximos anos enquanto gestor vai ter que trabalhar e trabalhar duro nesses temas, e nós estamos nessa toada.
Com relação ao nosso fundo, dado que você abriu a possibilidade, eu vou tentar fazer isso de uma forma a mais sucinta possível. O nosso estilo é um estilo de investidor minoritário, tipicamente, com direitos de proteção, como o Chu mencionou, portanto, governança através de alguns vetos e maiorias qualificadas que são necessárias para decidir determinados temas, mas sempre com espírito muito de proteção da nossa participação na companhia, do valor da nossa participação na companhia. Direitos de liquidez, que são fundamentais para quem trabalha em private equity, porque, ainda que nosso horizonte seja longo, a gente precisa sair algum dia, a gente precisa discutir com os nossos parceiros direitos de liquidez. E nossa proposta é uma proposta de complementar, digamos, as habilidades e competências do controlador, não querendo substituí-lo de forma alguma. O controlador que trouxe a companhia para um determinado nível, para um determinado estágio da sua evolução, certamente conhece muito melhor o setor, sabe das suas especificidades, sabe se mexer naquele ambiente muito melhor do que nós seríamos capazes de fazer, mas a gente procura, em temas estratégicos, portanto, no nível do conselho, em temas de estrutura de capital, portanto, de relacionamento com os bancos, eventualmente até de oferta de ações para terceiros investidores, se for o caso, em temas de fusões e aquisições, a gente é muito presente, e em temas de governança, de estruturação, quando necessário, né? Muitas empresas já vêm estruturadas, mas às vezes necessitam de, digamos, de reformulações, com a criação de comitês focados nos temas centrais, e de um conselho que funcione de forma apropriada. E, finalmente, no tema de remuneração dos executivos e do nível gerencial também, procurando alinhar muito essa estrutura de remuneração com os interesses dos acionistas e com os interesses até do nosso investimento. Às vezes a gente consegue linkar o nosso preço de saída de tal forma que está todo mundo aqui bastante alinhado numa determinada direção. Essa é a nossa proposta, é sempre muito... A decisão mais importante que a gente toma no comitê de investimento não é sobre o preço, não é sobre, enfim, a ocasião de investir ou não investir, é sobre o sócio. Se a gente está suficientemente alinhado com o sócio, porque só assim, tanto para o sócio quanto para a gente, esse investimento tem boas chances de ser proveitoso. Senão, realmente as coisas não funcionarão. Pode escrever o melhor acordo de acionistas do mundo que não vai funcionar. E com isso eu encerro aqui. Obrigado. Obrigado, Mauri. Ah, bem rápido do meu lado, quer dizer, do ponto de vista de ação social formal, do tipo movimento Mandemita e tudo, não, a gente, até porque, da mesma forma cagada, em muitas das empresas a gente é minoritário e a gente não consegue forçar às vezes o próprio controlador a fazer isso, mas a gente não chegou a ter discussão desse tipo. Eu acho que está muito mais na linha do que a gente tem feito de preservar os stakeholders da companhia dentro desse conceito mais amplo aí de fornecedores, empregados, as medidas de saúde, de cuidado, e de dar principalmente a segurança para o nosso sócio, de dizer, olha, a prioridade da gente, inclusive para alocar capital da Warburg hoje, é das empresas investidas, isso aqui está aqui dentro. Então, para dar a tranquilidade para as nossas empresas investidas, que ele não precisa sair fazendo, cortando e fazendo não sei o que e tal, antes de entender o que está acontecendo, né? Mas, por outro lado, quem está à frente no M ali é o empreendedor, é a pessoa que, né? E ele tem a sensibilidade, né? Porque precisa muitas vezes minimizar aí o impacto que está vendo, né? Mas eu acho que
num sentido mais amplo também, é a preocupação que todos nós temos, a Orbe e todos os outros fundos têm, como eu mencionei lá atrás, assim, a gente tá no Brasil por longo prazo e a gente vive da imagem da gente. A gente vive da impressão que a gente deixa nesses empreendedores que vão falar para os próximos que quando eu quero... quando eu estou num período de diligência, e a diligência não é uma diligência só minha na companhia, mas é da companhia, dos acionistas em mim, falo, vai lá conversar com A, com B, com C, vai lá conversar com o Sérgio da Festa, vai conversar com o Armando, na época de Gabi, vai lá conversar com o Antônio Carlos, com o Eugênio da Droga Aia, e pergunta o que eles acham da gente, entendeu? É o maior ativo que a gente tem. Francamente, é o maior ativo que a gente tem, a imagem da gente, a qualidade da gente, nesse aspecto. Né? Então, nessa hora também, isso conta na maneira como as empresas agem. Né? E eu acho que os nossos empreendedores todos, os nossos sócios, levam muito isso em consideração. Mas também não adianta vir com um discurso bonitinho e eu ficar lá dando porrada no cara a cada dia e dizendo, ah, porque tá perdendo dinheiro, então tem que ter uma certa linha de coerência, né, e é muito difícil traçar isso aqui se não tomar cuidado com esse lado, tá? A gente, como fundo, bem rapidamente, como fundo, a gente é um fundo global, eu não tenho fundo de Brasil, não tenho alocação regional, nem de setor, a gente administra perto de 60 bilhões de dólares hoje, dos quais 20 estão em commitments que a gente está investindo, né? É um bolso global que investe na China, nós temos 3 escritórios, na Índia nós temos um em Singapura, 3 nos Estados Unidos, 2 na Europa e 1 aqui no Brasil, né? Esse é o universo, e aí a gente investe across sectors aí, né? Vários setores. Então, é um portfólio hoje que está perto de 170 empresas, a gente tem empresas de fundos anteriores, o último fundo nosso, um fundo de 15 bilhões de dólares que a gente levantou ano passado e que está começando a investir. A filosofia é equity growth, tá? É crescimento, muito parecido um pouco com o Cadáver, certamente com o que o Chu já fez, o histórico dele mostra isso e fará, né? Até porque eu acho que do ponto de vista de tese, essa é a tese para o Brasil. É o equity growth, é o Brasil de empreendedores. Isso aqui não é um país para leva de buyout, isso aqui não é um país para, sabe, ele é um país, é um ecossistema de empreendedor, ele é muito diferente de outras economias da América Latina, em que 10 famílias mandam 40% da economia. Não, isso aqui é as várias regiões, os vários setores, e são empreendedores que se beneficiam muito de ter sócios que têm essa cabeça, que é muito mais o lado esquerdo do balanço, é o crescimento do EBITDA, fazer os ativos suar, do que você fazer o joguinho do lado direito e tentar ganhar dinheiro com lá. Então, os melhores gestores, as melhores teses de Brasil são essas, e os melhores gestores são gestores que estão jogando esse jogo, que sabem jogar esse jogo. Né? Então, a cara da Warburg é muito essa, a gente faz minoritário, faz controle, a gente tem um modelo de agregação de valor em que a gente... vai junto no nível do conselho, não vai trabalhar dentro da empresa, não vai botar o CFO lá dentro, não é isso que a gente vai fazer. A gente tenta transformar a governança corporativa de buzzword em uma coisa efetiva, traduzida em comitês, em acompanhamento dos planos de crescimento, em agregar valor nessas áreas aí, usando a experiência que a gente tem. Nós temos uma equipe de gente que trabalha diretamente com a empresa desde o primeiro minuto, se a empresa quiser. A minha melhor medida é que a pessoa que toca essa empresa precisou se afastar para ser mãe e tomou a licença maternidade dela de 4 meses, e depois de 2 semanas que ela estava de licença maternidade, comecei a receber telefonema de gente pedindo quando é que ela volta, pelo amor de Deus, eu preciso de ajuda aqui, não sei o que pensar. Então é para a empresa que quiser fazer isso, né? Então a gente é muito cooperativo nesse sentido, e só vai estar muito perto, ou no nível do conselho, ou mais perto, se e quando a empresa quiser e precisar. Mas o estilo da gente é esse, é bem simples, não tem muito segredo, não. Legal. Bom, eu acho que
Vocês devem saber que a XP teve o segundo caso diagnosticado de Covid-19 no país. E aí o nosso fundador e CEO criou um programa Juntos Transformamos, onde nós fizemos uma doação de 25 milhões de reais e estamos solicitando doações através desses programas todos sociais que nós botamos de pé. E a gente também aderiu ao programa Não Demita, tá? Um evento aí de vários empresários, várias empresas, e nós aderimos também. Então, acho que eu me recordo, no ponto de vista social, a XP está liderando essas iniciativas. Tendo dito isso, eu acho que o fundo de Private Equity da XP, eu tenho a felicidade de ter colaborado para criar uma coisa totalmente diferente no mundo. Posso dizer isto porque a gente pesquisou e ela tem características únicas sob dois ângulos, o ângulo do investidor e no ângulo de atuação. No ângulo do investidor, a gente conseguiu atrair 5.300 pessoas físicas a um ticket médio de 220 mil reais e é o primeiro fundo de private equity também no mundo que dá uma opção de saída a este investidor antes do seu prazo final de duração. Então, acho que a gente, no ponto de vista do ângulo do investidor, a gente criou uma coisa diferenciada. Tá? E no ângulo de atuação, a gente criou um tripé. O tripé de atuação é a gente ser flexível, ser criativo e ser ágil. Flexível como é o Warburg Pincus, no sentido que a gente faz tanto majoritário como minoritário. Tá? Somos híbridos, temos essa flexibilidade. E nós somos criativos porque nós podemos fazer o equity puro, um mix de equity e podemos fazer dívidas conversíveis. Então, e por último, eu frisaria que a agilidade, sem demérito aos meus amigos concorrentes, eu diria que a gente tem o privilégio de não ter um comitê de investimento, a gente tem menos burocracia, enquanto a maioria dos fundos de private equity, e eu já estive capitaneando fundos estrangeiros, normalmente uma transação vai de 6 meses e em alguns casos demoram até 1 ano e meio. Tá? Eu acho que a nossa, o meu time tem como norte tentar fazer, fechar negócios entre 60 a 120 dias. Então a gente quer se diferenciar nesse mercado por agilidade. Então, acho que no momento eu diria isso do nosso fundo XP de Private Equity. Não, legal, show. Bom, como eu falei no início da conversa aqui, já essa era uma live bastante esperada por bastante gente. A gente está com quase 2 horas aqui. Eu agradeço demais a presença de todos vocês. Eu acho que eu não esperava menos dessa discussão. Altíssima qualidade, a ideia era ser bem específico mesmo para a indústria. De novo, reforçando aí o show acabou de falar, mas a gente vai deixar o link aqui no site para doações. Eu agradeço todo mundo e acompanhando também a XP aqui por esse diálogo bastante rico que a gente teve agora. Obrigado. Gente, obrigado. Abraço a todos. Obrigado, hein? Obrigado, pessoal. Boa noite. Obrigado, boa noite. Boa noite. Tchau, tchau. Boa noite.